Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, tá, gente? O vídeo de hoje, gente, eu vou fazer uma limpeza e organização aqui na minha geladeira, tá? E convido a todos a participar do vídeo, a deixar aquele joinha pra me ajudar, que é muito importante, tá, gente? Assistir o vídeo até o final, não pulando os comerciais. Isso me ajuda muito, muito mesmo, tá, gente? E agradeço de coração, os novos inscritos estão chegando, sejam muito bem-vindos. E você que ainda não é inscrito, já se inscreve, tá bom? Então eu vou virar o celular pra mostrar pra vocês como está antes da minha geladeira e vou mostrar pra vocês como eu limpo, tá? Bora lá! Ó, pessoal, tá bem vazia, tá? Porque eu tô perto de fazer as compras, então eu vou aproveitar e vou tá limpando, tá? Eu vou tá tirando essas prateleiras aqui, tá? E vou tá limpando tudo. Ali também, ó, como vocês podem ver, tem pouca coisa, porque realmente eu tô pra fazer compra, né? Então aproveitando pra limpar, tá bom? Eu vou tá tirando essas prateleiras ali, né? Primeiro os produtos, depois as prateleiras pra tá limpando tudinho. Vocês acompanham daí, tá? Vai deixando aquele joinha já pra me ajudar, tá? Então bora lá. Stay one more night. Don't you know that my love is true? Let's make things right. I understand what you're going through. Stay one more night, and I know that it's not too late. Let's make things right. You just have to believe in faith.
Stay one more night. Let's make things right. Stay one more night. Let's make things right. Então, pessoal, eu acabei aqui minha faxina na geladeira, tá? Vou estar mostrando pra vocês, ó. Ficou bem limpinho, gente, ó. Tá vendo esses... Tá bem sujinho, ficou super limpinho, tá vendo? Aí eu coloquei as coisinhas que tem, porque como eu disse, né? Eu ainda não fiz compra, por isso que eu aproveitei pra estar limpando até a geladeira ficar bem limpinho, né? Pra poder estar repondo com os alimentos que eu vou fazer compra. Aí aqui ficou assim, ó, doce de leite, maionese, tem um creme de leite ali, aqui ficou as coisinhas aqui, ó, refrigerante, tá? Desse lado ficou também, gente, bem limpinho. Limpei também as paredes aqui, assim, tudinho, tá, ó. Aí ficou com as coisinhas aqui, bem pouquinha coisa, tá, pessoal? Porque como eu falei, né, aproveitei pra estar limpando já. Aí aqui ficou o nome do meu filho, coloquei naquela cestinha ali, ó, pra ficar bem organizadinho, né? Aí aqui tem um bolo que eu fiz ontem, tá, de mandioca. Aqui tem uma água, ali tem um limão, bem pouquinha coisa. Ali tem uma margarina, leite, uma cebola que eu deixo ali naquele potinho. Então ficou assim, gente, tá? Ficou super, super limpinho. Limpei a gaveta também, tá? Não mostrei tudo, gente, pro vídeo não ficar tão longo, tá bom? Mas eu limpei ali embaixo, limpei tudo aqui, tá bom? Limpei por fora também, tá, gente? Mas acabei nem mostrando. Tá bom, gente? Então, o vídeo de hoje foi esse, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Gente, deixa aquele joinha pra me ajudar, que é muito importante, tá bom? Agradeço de coração que assistiu até o final do vídeo, tá? Sem pular os comerciais, porque também, gente, é muito importante, tá? Não pular os comerciais, porque a gente precisa disso, né? Então, agradeço de coração a cada um de vocês que viu o vídeo até o final. Não só esse, como todos que eu posto, tá bom, gente? Quem não é inscrito no canal, gente, já vai se inscrevendo aí, tá? E aí aperta o botãozinho das notificações pra sempre estar ligadinho nos vídeos que eu sempre tô postando, tá bom, gente? Então ficou assim minha arrumação, ó, tá bom? Ó, aqui, deixa eu fechar aqui. Aqui eu deixei aqui meu seguradorzinho de mão, tá? Ó, limpei aqui também por fora, tá, gente? Mas eu acabei não mostrando, pro vídeo não ficar tão longo. Então é isso, gente, espero muito que tenham gostado. Repito, quem gostou, deixa aquele joinha pra me ajudar. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau! A gente esqueci de falar, essa parte aqui do freezer, eu já tinha limpado, tá? Tá super limpinho e tá com as misturas já que eu tinha comprado esses dias, tá bom? Por isso que eu não mostrei essa parte aqui de dentro. Mas aqui fora eu limpei, tá super limpinho, tá bom? Então, um grande beijo e com Deus. Tchau!